Olá pessoal, eu sou o Fábio, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e hoje eu vou ensinar como usar imagens como texturas, depois da vinheta. Eu estou fazendo esse vídeo aqui a pedido do nosso amigo Sidney, do canal Seifeira SD, que pediu para ensinar como transformar imagens em texturas. Qual que é a diferença aqui de uma imagem normal para uma imagem em textura? Que quando a gente amplia ela aqui, a repetição, ela vai ter essas bordas aqui, que fica feio no jogo. Então eu vou ensinar como tirar essas bordas aqui para ficar uma textura homogênea na repetição. O que a gente vai fazer é abrir a textura aqui no Photoshop. Uma coisa que eu gosto de fazer é deixar a imagem quadrada. Primeiro eu vou vir aqui e vou tamanho da tela da pintura. A gente vai deixar ela quadrada aqui. Ela tá 1200 por 800. Eu vou colocar 1024 por 1024. Não. Vai aumentar, né? Tamanho. Tem que colocar 512 aqui então. Vai ficar bom. Vai ficar menorzinha, mas tá bom. O que a gente quer é tirar aquelas bordas que ela faz, né? A gente vai vir aqui, ó, filtros, outros, deslocamento. A gente vai pegar aqui e vai deslocar a imagem. Eu gosto de fazer no a metade do tamanho da imagem. Como a imagem está 512, a gente vai fazer 256. Por esse risco aqui, ficar bem no meio. Aqui a gente tem duas possibilidades de arrumar isso daqui. Vou duplicar essa camada aqui. Vamos usar as duas possibilidades. A primeira, a gente vai pegar essa ferramenta aqui. É um band-aid. Vamos aumentar aqui o tamanho. Ficar desse tamanho aqui, mais ou menos. A gente vai só puxar aqui para baixo, ó. E vai puxar aqui do lado. Pode ver que aqui já tirou aquela bordinha que tem. Isso daqui já é o suficiente. Vamos salvar ela aqui agora. Pode salvar como PNG. Eu acho que não tá na pasta certa. Tá sim. É que eu coloquei errado aqui. PNG. Vamos salvar e vamos ver como que ficou lá no jogo agora, no UpBGE. Que não vai dar para me dar um reload nela porque eu salvei como PNG, ela era JPEG. Eu vou, ó, reabrir ela aqui de novo. É essa daqui, ó. Pode ver que agora ela vai ficar, não vai ter aquele risco. Ah, aqui ficou um pedacinho com risco ainda. Interessante. Mas pode ver que aqui ela já fica melhor. Ela vai ter um padrão mesmo de repetição quando a gente repete ela muito assim, vai ficar meio parecendo um xadrez, mas a questão aqui é tirar esse risquinho dela. Vamos procurar aqui por que que ela continuou com risquinho. A gente pode usar o filtro de novo para voltar ela no lugar certo, ó, deslocamento. Ela fez um risco novo aqui, ó. Que não era pra ter feito. Isso daqui é uma possibilidade. Não fica perfeito, mas fica melhor do que aqueles risquinhos. Vamos salvar aqui de novo. Não, salvar aqui. Ok. Vamos recarregar ela aqui. Agora aqui a gente tem outra possibilidade, que dependendo se for uma versão do Photoshop mais antiga, a gente não vai conseguir usar. Que é isso daqui. A gente pega, seleciona aqui, pega a ferramenta de seleção, seleciona aqui a parte que está com o risco. Vai apertar Shift e F5. Eu não sei como achar essa função aqui pelo menu aqui, mas tem a função pelo menu, só conheço pelo atalho.
Vai deixar aqui, ó, preencher conteúdo, usar sensível a conteúdo. Vai dar um OK. E tá aí, essa é a melhor forma de usar isso. Tá vendo que ficou bem melhor do que antes agora? Agora sim, isso aqui fica bom. Vamos dar um filtro de novo aqui para voltar na posição original. Vamos salvar. A gente volta aqui no UpBGE, vamos ver como ficou. Ó, agora aqui ficou infinitamente melhor. Mas vai ter textura que a gente não vai conseguir usar esse método. Inclusive, eu vou pegar aqui uma textura que o Sidney usou no jogo dele. Se a gente usar esse método nessa textura, ele não vai dar bom. Vamos pegar aqui a textura do doce. Ó, vou pegar aqui e vou pegar essa parte aqui desses docinho aqui, só. Vamos redimensionar ela. Tamanho da imagem? Não, não é tamanho da imagem, é tamanho da tela de pintura. Eu vou colocar aqui 256. Eu quero que ela fique um pouco menor mesmo que outra. Primeiro vamos transformar em camada aqui para redimensionar do jeito certo. Tamanho da tela de pintura, agora sim. Pixels 256. Só vamos ilustrar aqui o que aconteceria. Aqui nós temos a imagem. Vamos achatar ela aqui, mesclar. Se a gente usar aquele mesmo método, não vai dar bom aqui. Porque os doces eles são muito grandes. Só para ilustrar, tá vendo que eles ficaram tudo distorcido? Ó, vai ter doce aqui que vai ficar estranho, tá vendo? Olha essas partes aqui. Na verdade, dependendo de onde for usar essa textura, até que funcionaria, mas eu não gosto de usar esse método para esse tipo de textura aqui. Vamos desfazer aqui o que nós fez. Eu tinha que ter duplicado, mas tá bom. A gente vai fazer o seguinte, ó, nessa textura aqui. Vou deixar ela aqui no meio mesmo. Vai clicar aqui nesse botãozinho embaixo aqui, criar uma máscara de camada. A gente vai pegar o pincel normal mesmo, selecionar a cor preta e a gente vai apagar a esses doces que não estão completos na imagem. A gente vai apagando as bordinhas aqui. Aqui, ó, como a gente está usando a máscara de camada, se a gente fizer uma estragar aqui sem querer, é só a gente mudar aqui para o branco que ele vai pintar de novo. Por isso que é bom usar a máscara de camada. Que é fácil de arrumar o que a gente estragar. Vou voltar aqui para 4 pixels, que estava bom. A gente vai apagando aqui conforme os doces. Não precisa de ficar perfeito, não. Mas é bom tirar todas essas bordinhas que os doces faz para mesclar melhor depois. Aqui, ó, esse doce está cortado, mas eu não vou apagar ele inteiro, não. Só vou fazer uma voltinha nele aqui, ó, para fazer de conta que ele está inteiro.
Porque a gente faz a mesma coisa, ó, faz uma voltinha aqui para parecer que o doce está inteiro. Só não deixa essas beiradas retas aqui, que vai ficar feio depois. Aqui a gente apaga esse daqui mesmo, apaga aqui, ó, esse branco aqui dá para deixar inteiro também. Apaga essa quina, vai fazendo contorno. Isso daqui, esse método é bem mais trabalhoso, mas a gente vai ter um resultado mais legal. Ó, estraguei ele ali, eu pego o branco, ó, e refaço a voltinha aqui, ó. Pego o preto de novo e apago. Ah, eu tô errando aqui. Aí tá bom. A gente pega o preto para apagar. Lembrando que o preto apaga e o branco desenha de volta. Desapaga. Não sei se existe essa palavra desapaga. Mas ele desapaga. Faz as voltinhas do doce aqui, ó. É, tá perfeito. Agora a gente vai pegar aqui a ferramenta de mover. Com o Alt apertado a gente vai duplicando elas. Deixa eu pegar de volta essa daqui e colocar num lugar mais estratégico aqui. Pegar essa daqui, ó. Colocando nos cantos aqui. Agora a gente coloca aqui, ó. Aqui. A gente pode girar também para ficar mais interessante. Pra não ficar tão repetitivo, ó, os doces. Vou pegar essa daqui. Vou girar também. Girar assim de lado, ó. Colocar na qualquer posição aqui tá bom. Pra não ficar muito repetitivo. Pegar esse do meio aqui. Vamos girar também. Ele tá lá atrás, nem dá pra ver tanto a repetição. A gente pega ele mesmo, ó, e coloca aqui nesse canto. Aí. Aqui a gente já pode mesclar essas camadas. Eu só vou duplicar essa primeira aqui e vou mesclar todas as visíveis aqui para a gente continuar com uma original aqui. Pra gente cobrir as beiradas depois. Essa daqui, ó, mexi nela sem querer enquanto ela estava oculta. Agora a gente vai fazer o mesmo esquema para cobrir essas bordas aqui que tá transparente, só que cobrir de uma forma que não vai ficar aquele risco feio. A gente vai vir aqui, ó, filtro, outros, deslocamento, 128, que é a metade, né? Era 256, né, essa textura, não me lembro agora. Tá bom. É isso mesmo. Agora que a gente vai pegar essa textura aqui que a gente guardou e vamos colocar ela aqui. A gente vai duplicando aqui, ó, para tampar esse buraco. A gente duplica mais uma vez, apaga essa daqui e pode mesclar todas as camadas de novo. Agora a gente vai pegar esse filtro aqui, deslocamento. Eu não quero. É, ficou um risco ali porque não era para ter ficado aquele risco ali, não. Fiz alguma coisa errada. Vamos refazer do começo. Tá aqui. Temos. Eu acho que eu fiz alguma coisa errada. Vamos ver. Tamanho da imagem. É, tá com 256 mesmo. A gente vem aqui, filtros, deslocamento. 128. Porque eu não entendi por que que tá bugando. Não era para ficar um buraco tão grande aqui. O Photoshop deu uma bugada aqui.
Bem no meio da gravação. Não era para ele ter bugado desse jeito. Eu vou tentar duplicar essa camada cortando ela. Vamos excluir ela agora. Vou ocultar essa daqui. Vamos ver se ela vai bugar de novo. Ah, agora ficou certo, ó, tá vendo? Agora fez o deslocamento certo, ó. Tá o cisquinho fininho aqui. Agora não vai ficar mais feio daquele jeito, não. Foi um bug do Photoshop. Eu nunca tinha visto esse bug antes. Beleza, a gente pega essa camada que a gente guardou dos docinho original e vai tampando aqui o esses pedaços aqui sem doce. Agora a gente duplica o último. Esconde ele e mescla as camadas visíveis. Uso o filtro de novo, deslocamento. Não, mas na verdade, a gente vai usar o deslocamento, só que a gente vai não vai deslocar de tudo agora. 68, vamos pegar aqui um. Aliás, 128, né? Tava 64. Porque ainda ficou um buraquinho. Bem aqui tá o buraquinho, ó. Vamos achar o buraquinho. É esse daqui, ó. Vai ficar dois buraquinhos ainda sem doce. Vamos, ó, pegar aqui, criar uma nova camada. Pegar uma cor aqui que a gente consegue enxergar. Tudo que esses doces tudo colorido, mas eu acredito que seja aqui. Eu acho que preto a gente vai conseguir enxergar bem um buraquinho. É isso mesmo, ó. Tem dois buraquinhos aqui, ó, sem doce. A gente vai pegar essa camada aqui. Colocar ela aqui embaixo. Vamos colocar lá na frente dos buraquinhos ali, tá vendo? Ó? Esse buraquinho aqui e esse buraquinho aqui embaixo. Aí, isso é bem trabalhoso, mas olha o jeito que ela ficou mais bonita. Agora a gente pode mesclar tudo, achatar a imagem, né? Mesclar também, tanto faz. Aqui já está pronta a nossa textura, vamos salvar ela. Eu vou sobrescrever aqui a. Não, não vou. Imagens PNG, tá bom. Vamos abrir o Blender aqui agora para ver como que vai ficar essa textura. Que a gente vai substituir ela, imagens PNG. Beleza. Ó, como que ela tá bonita agora. Agora a gente pode aumentar aqui, ó. Teve um resultado bem mais interessante, tá vendo como perdeu todas aquelas bordinhas? É bem trabalhoso, mas o resultado compensa. É isso aí, esses são os dois modos que a gente tem para transformar imagem e textura. Espero ter ajudado. Muito obrigado quem assistiu até aqui. Não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal se não for inscrito para mais vídeos. É isso aí, muito obrigado e até mais. Falou!